acompanhe os programas de nosso acervo que são disponibilizados diariamente na internet e transforme seu lar no lar do progredir infinito. Inscreva-se em nosso canal no YouTube, youtube.com/Brasil. Curta nossa página no Facebook, facebook.com/SNIBrasil, e acesse sni.org.br. Programa Aceite Onoye na TV, a qualquer hora e em qualquer lugar, levando até você o modo feliz de viver em harmonia com a natureza. Olá, feliz dia! Muito obrigada pela sua companhia. Você acaba de entrar em sintonia com as ondas da vibração de Deus e, se permanecer conectado, vai progredir muito daqui para frente. Está no ar o programa Aceite Onoye, para levar até você o modo feliz de viver em harmonia com a natureza. Mais uma vez, muito obrigado pela sua companhia. Para prosperar através da oração, eis a dica do debate de hoje com os preletores Enio Asakihara, Luiz Miguel Dávila Mendonça e Heitor Miyazaki. Imperdível. O princípio básico da oração é desejar a felicidade para todos, a paz para todos, que o outro também prospere. Gente, é um sucesso editorial há mais de 40 anos, o Palavras de Luz da Aceite Onoye. E em 2016 ele ainda está mais bonito nos formatos mesa e parede. O presente mais positivo de todos agrada aos olhos e preenche de vivacidade a sua mente com mensagens como essa. Vamos ver? A genialidade já está no interior de todas as pessoas. Bom demais, né, gente? Faça como milhares de lares e empresas brasileiras que a cada dia do ano viram a página para uma palavra de entusiasmo, coragem, proteção de Deus em todas as atividades do dia. Adquira pelo site www.sni.org.br/livraria virtual ou na sede mais próxima de você. Ó, não dê chance não para o estresse, a depressão ou a crise. Espante a má sorte e ilumine sua vida com Palavras de Luz 2016 da Aceite Onoye, o presente mais positivo de todos, para você. Quem ora mais e de maneira correta acaba abrindo o canal da provisão infinita, ou seja, sintoniza-se com a riqueza que já nos foi dada por Deus. Os preletores Enio Asakihara, Luiz Miguel Dávila Mendonça e Heitor Miyazaki ensinam agora como prosperar através da oração. Acompanhe. Através da oração, como fazer a oração correta para você prosperar na vida. E para falar sobre esse assunto no programa de hoje, preletor da CNI Internacional, professor Heitor Miyazaki. Muito obrigado, professor. Muito obrigado, hein? Muito obrigado. É possível prosperar através da oração? Sim, tem muitos relatos na CNI. Ah, é? Muito obrigado, professor. Então, obrigado. Aguenta aí, hein? E também aqui, aspirante a preletor da CNI Internacional, Luiz Miguel Dávila Mendonça. Tudo bem, Miguel? Muito obrigado, professor. Muito obrigado a todos. Obrigado, professor. Muitas graças. Graças. Muito obrigado a todos vocês e obrigado a você que assiste o programa da Aceite Onoye, esse modo feliz de viver. Qualquer dúvida é só ligar no 0800-770-2600. Se tiver alguma pergunta a fazer também, www.sni.org.br, e através do site você pode então mandar sua pergunta também. Aí o professor Heitor, o professor Miguel ou outros preletores estarão aí respondendo para você. Para prosperar através da oração, como fazer, professor? Primeiramente, as pessoas precisam eliminar o sentimento egoístico, porque quando as pessoas mantêm o pensamento egoístico, eles se isolam e não obtêm aquela vantagem que tem da bênção de Deus, que é para todos. Quando a pessoa se isola através do pensamento egoístico, ela não consegue. Então, o princípio básico da oração é desejar a felicidade para todos, a paz para todos, que outro também prospere, que não fique com receio de outro prosperar e somente não ficar pensamento eu. Quando fica eu, a pessoa não consegue. É o caso de muitas pessoas também que querem vender a casa e dizem, eu não consigo vender a casa. Porque você está pensando só em você vender, você não está pensando na pessoa que pode adquirir a casa, no benefício que a pessoa que vai adquirir a casa poderá ter. Então tem que pensar no outro, né? Primeiramente, o mestre cita aqui, o mestre Masato Taniguchi, ore pela paz mundial, ore para que o mundo todo tenha paz. Ore para a felicidade do outro,
Ore para que outras pessoas sejam felizes. Então, consequentemente, que a pessoa planta pela lei da causa e efeito, está desejando o bom para o outro, então vou virar para ele. Quem planta, colhe. Quem semeia vento, colhe tempestade. Como a pessoa está desejando o bem para o próximo, ele vai ser beneficiado com isso também. Tá. Então, quando fazer uma oração, não deve ser feita apenas pensando em si ou para benefícios próprios, né? Isso é meio anti-prosperidade. É anti-prosperidade porque ele não está desejando, como ele não está plantando nada para o bem do próximo, ele também não vai colher, não é verdade? Tá certo. Então, quando a pessoa tem em mente que o outro seja feliz, ele vai ser feliz. Quando a pessoa quer prejudicar o outro, ele vai ser prejudicado. Quem com ferro fere, com ferro será ferido. Isso daí não é uma teoria, é a lei da causa e efeito, ou seja, é a lei do karma. E dentro da lei do karma, já que a pessoa vai colher, se desejar o bem para o próximo, então deseje que os outros prosperem, deseje que o outro seja feliz. Aliás, quando aconteceu a crise mundial, nós tivemos duas crises econômicas, 72, 82, mais ou menos, e uma delas foi mundial. Quer dizer, nenhum país comprava do outro país, o mundo todo ficou pobre, porque ninguém comprava de ninguém. Então, quando os começaram, um comprar do outro, toda a circulação, prosperidade e circulação, um compra do outro, todos prosperam. Mas se ninguém compra de ninguém, todos fecham loja. É verdade. Então, esse é o princípio básico, né? Se todos começarem a desejar que o outro seja feliz, ele também será feliz. Professor Miguel, lá no Peru, vocês têm orado bastante também para prosperar? Isso é verdade. Inclusive, nós temos vários relatos de lá, mesmos de pessoas que, pelo fato, como falou o professor Heitor, de querer fazer algo pelo bem do outro, veio a prosperidade. Tem um fato interessante. O senhor estava desempregado, chegou Natal. O filho pediu para ele, papai, eu gostaria daquele brinquedo, que era um caminhão de madeira. E ele desempregado, tá bom, filho. Mas ele depois estava pensando como fazer para este filho, não? Que era aquele caminhão? E ele pensou assim, acho que eu posso fazer. E ele começou, com todo o carinho, a fazer esse caminhão. Ou seja, querer alegrar a seu filho. Em vez de pensar, ele não tem dinheiro, ele passou para a ação. Não, eu vou fazer algo, talvez eu possa fazer este caminhão. E fazer feliz a meu filho. E esse fato, começou a adquirir madeira, começou a talhar as madeiras, e ele fez um caminhão, pintou bonitinho e colocou aí para secar no jardim. Aí passou um outro senhor e viu aquele caminhão. Nossa, onde você comprou aquele caminhão? Não, esse caminhão você fez? Olha, faz um para mim também, para meu filho. E assim ele saiu como um camelô. E começou a vender caminhões em aquele Natal. E vendeu e entrou dinheiro. Hoje ele tem uma loja que trabalha com aviões, caminhões, tudo de madeira. Mas pelo fato, a ideia dele querer alegrar primeiro a seu filho antes de pensar em ele. Porque normalmente não fala, não tem dinheiro. Não vai. Mas ele não pensou assim. Pensou uma forma de alegrar e se transformou em dinheiro. Né? Então, sim. Que bom, parabéns, né? Maravilhoso. Que bom. Professor Heitor, o senhor está com um jornal aí, ele tem... Ah, tem. É que nós falamos sobre a paz, então eu lembrei. É. Interessante. Eu estou vendo a palavra paz grande aí, né? É, uma história, eu vou começar pela história. Hoje é um ponto turístico em Santa Catarina, perto da cidade de Curitibanos. Curitibanos, me disseram que chama Curitibanos porque as pessoas que iam de Curitiba muitas vezes se juntavam lá, onde ficam os curitibanos, porque, mas em Santa Catarina. Olha só. E lá perto da cidade de Curitiba tem uma cidade chamada Frei Rogério, e lá mora um senhor que foi vítima da bomba atômica em Nagasaki. Ele trabalhava no local. E um dia a mãe falou, não, filho, acho que não vai bom trabalhar hoje, não. Intuição da mãe. E japonês não fala nunca para não trabalhar, mas aquele dia a mãe falou. E ele atrasou um pouco a saída para ir ao trabalho. Quando estava indo, ele viu um estrondo e um cogumelo de fumaça. Era a bomba atômica que explodiu em Nagasaki. E muitos amigos, a própria empresa onde ele trabalhava ficou destruída. A partir de então, ele só procurou lutar pela paz, difundir a paz. E ele mudou para o Brasil, vive lá na cidade de Frei Rogério,
e construiu um templo, um monumento, na verdade, é um monumento que está aqui, chama-se Toque de Sino da Paz. Tem três sinos no mundo, que é uma réplica do sino que ficou intacto na explosão da bomba atômica Nagasaki. Um desses sinos está nesse local em Santa Catarina, chamado Frei Gaspar, o senhor Ogawa. Então, um abraço pessoal lá. E hoje tem um museu, que a própria, o governo fez um museu. Então, um centro turístico para quem quiser ver as fotos, como é que é. Ele bate o sino três vezes, guerra nunca mais, bomba atômica nunca mais. Então, ele pronuncia isso e fica no Brasil. Quer dizer, é um japonês que foi vítima da guerra, bomba atômica, e fala sobre a paz mundial. E tem um monumento em Santa Catarina, a única réplica do mundo que tem o sino fora do Brasil, do Japão, é essa réplica, esse sino que tem lá. Tem taxa de entrada, alguma coisa assim? Não, a entrada é gratuita, não paga nada, né? Olha só. A pessoa já conhece Curitibano, Lages, já conhece toda aquela região, a cidade maravilhosa, pessoal, e come muito pinhão. Eu aconselho em setembro, que é a época que tem, inclusive eles cultivam peranache, é uma pera que chega a 1 quilo, uma pera. Ele conseguiu, através do terceiro enxerto, obter essa pera que é suculenta, que é muito doce, e só tem naquela região lá. Né? E realmente é interessante esse local, um ponto turístico para quem desejar ir. O senhor Ogawa já está com uma idade, já 80 e poucos anos de idade, mas fica no Brasil, em Santa Catarina. Que maravilha, hein? E como falamos já de paz, aí também está paz, né? O senhor também falou sobre a oração pela paz mundial, né? E falando em paz, muitas das pessoas que querem prosperar, mas não tem a paz no coração, né, professor? Ou dentro da própria família não vive a paz, ou na empresa não vive a paz, contraria o princípio da prosperidade, né? O princípio da prosperidade, contraria. Contraria a nossa bandeira brasileira, né? Ordem e progresso. Onde tem ordem, tem paz, tem harmonia. É o princípio básico. Muitas famílias não prosperam porque não tem harmonia no lar. E quando começar a estabelecer, o mestre fala, fantástica frase, o princípio da prosperidade é começar a harmonia no lar, começa no lar. Aliás, 40% dos empresários que fracassaram no Japão, uma estatística real, são empresários que estavam em desarmonia conjugal. Nossa senhora, então, começa tem muita gente que começa a prosperar, fica escravo do dinheiro, começa também, pular cerca, né? Vira atleta, né? Vira atleta, como o senhor fala, pula cerca, né? E começa o quê? Desarmonia faz com que o sentimento de culpa, mas desarmonia, os negócios começam tudo a ir por água abaixo. Logo no início do programa, o senhor disse que tem muitos relatos de experiência de pessoas, né, que prosperaram através da prática da oração correta na Sentionê. O senhor pode citar um, se lembra, assim, de bate-pronto, quem diz outro? Ah, tem muitos. Inclusive, o preparo mental também das pessoas que precisam tirar da mente aquilo que impede da pessoa prosperar, o desejo de ser pobre, acha que pecado é prosperar, acha que só pobre vai para o céu. Por isso que eu recomendo ler o livro A Humanidade Isenta do Pecado. Então, lendo A Humanidade Isenta do Pecado e não esquecer de orar para os antepassados, que nós somos continuidade, consequentemente, tudo começa a melhorar. Né? Estabelecendo a paz, inclusive, quando a pessoa ora para os antepassados, ajuda a estabelecer a harmonia no lugar, no lar. Estou falando com o Miguel, fala hogar, já estou saindo falar espanhol também. E temos vários casos, por exemplo, tinha uma senhora em Caxias do Sul, ela estava num seminário, no curso que eu estava orientando. Caxias, sei que é Rio Grande do Sul, não lembro se é Caxias, se era. Sei que é Rio Grande do Sul, perto de Porto Alegre. E ela disse: eu estava com 59 anos e pensei, eu vou me aposentar, não vou ter direito, não vou me aposentar porque não tenho direito à aposentadoria e vou ficar sem dinheiro, sem nada. Aí ela passou a seguir aquilo que a Sentione ensina. Passou a ler Humanidade do Pecado e ler o Assunto Antepassado. Aprendeu, fez um cursinho de artesanato, de bijuteria. A mulher está próspera, empresária hoje. Né? Tem o Calinho também, o Calinho, esse é de Caxias do Sul. E a esposa foi para a academia. Aliás, é importante que vá para a academia, né? Quem mora no norte, no desce, vai lá para a Academia Santa Fé. E ele foi para a Academia Santa Tecla, a esposa tinha votado e ficou contando maravilhas. Ele falou, também vou. Aí ele foi, mas com dinheiro emprestado, sem nada. Né? Chegou lá na academia, comprou livros, fez inscrição e começou a seguir. Eu estava nesse seminário, então eu disse, leia Humanidade do Pecado, leia Sutra Antepassados, ore dessa forma. E realmente ele começou a prosperar, estava sem nada, estava devendo uma fortuna na praça.
E quando saiu de lá, já recebeu a proposta para trabalhar numa empresa, ganhar 5 mil. Ele falou, vou pensar. E não aceitou. Ele falou, se eu não aceitar? A empresa falou, eu te forneço todo o equipamento, você começa a trabalhar e trabalha com comissão. E como, 3 meses depois já começou a ganhar 5 mil, depois 10 mil, hoje começou a prosperar. Prospera, e tem meses que ele ganha um bom dinheiro. Tudo depois que ele começou a praticar a Seichonen. Então, a oração surte muito efeito. Né? Uma pessoa que o senhor já orientou, que eu soube, né? Que é o presidente da Contém Grama, que hoje é uma empresa aí que está espalhada em todos os shoppings do Brasil todo, né? É o Rogério. Rogério Rubini, né? É, graças a Deus, ele é muito disciplinado. Né? O Rogério e a Marta, a esposa, são muito disciplinados. E eles praticaram tudo que eu mencionei. Começaram a praticar, realmente hoje estão... muito bem, mas eles realmente merecem. Merecem. É um coração muito bom, né? Nunca, todo Natal lembra da gente. É uma pessoa que tem muita gratidão. E realmente, basta ser disciplinado e praticar. É, né? Verdade. Com certeza as coisas vão mudar também. E em todos os sentidos, as pessoas começam a praticar a forma correta de orar, todos melhoram, não é verdade? Professor Miguel, aqui na página 132 do livro A Verdade, volume número 2... fala que quando os negócios não caminham favoravelmente, o que fazer? Negócios. Bom, aqui tem um relato, gostaria de lembrar um relato de Peru. Este senhor Luiz, ele é muito hábil profissional, mas não conseguia prosperar. E colocou várias empresas, pequenas empresas, e não conseguia deslanchar. Aí um dia, conversando com ele, perguntou, o que está acontecendo? Não tenho habilidade, tenho tudo, mas não consigo ir mais para frente. E sabendo que muitas vezes a causa está no lar, falta expressar o que é natural, tanto no homem como na mulher, eu perguntei para ele, como é tua esposa? Tua esposa tem ciúme de você? E ele falou, sim, ela tem muito ciúme. Falei, então, tem um princípio dentro da Seichonoye. Eu falei assim, se a esposa tem uma parte forte no lar, quando a mulher breca porque tem medo de perder o marido, não deixa o marido deslanchar. Então, eu falei assim, ela tem medo de perder, então, por quê? Porque ela tem medo de perder você e o amor de você. Então, talvez você esqueceu de falar para ela, te amo, gosto muito de você. Dar um presentinho, como era a época de namoro. Não, isso é verdade. Já esqueci um pouco dessa parte. Mas eu amo você. Você fala que ama, mas ela, antes você falava 10 vezes por dia. Hoje você nem fala uma vez. Comece a fazer desse jeito. Chega em casa e fala, eu te amo. O que gostava dela? Chocolate, bolo de chocolate. Gostava. Compre um bolo de chocolate e leva para ela. E leva flor, essas coisas, e fala assim, olha, ô querida, trouxe para você com todo o meu carinho. E assim, e começou a encher a mente da esposa com esse tipo de pensamentos. Não? Eu te amo, eu gosto de você, eu te amo, eu gosto de você, ao ponto dela dizer, ele realmente me ama. Quando ela pensou assim, ela realmente me ama, me ama, me ama, ficou calma, serena e soltou. Quando soltou, hoje ele já tem empresa, trabalha, comprou 2 departamentos, carro e tudo. Tá, pero vento em popa a sua vida, não? E foi graças a esse fato de que a Seichonoye como orienta, não? De que a harmonia. Então, não pode, às vezes, o homem esquecer de, entre aspas, namorar sempre a esposa, com coisas assim, com elogio, te amo, não? Para que a essa esposa não breque por medo, temor a perder a ele. Hein? Interessante ver se o senhor não ensina essa parte. Muito bom. Professor Leitor, aqui também na página 133 do livro A Verdade, volume número 2, né? Ele fala que antes de tudo comece por pensar de modo correto. Ele fala aqui embaixo também que a liberdade, ela existe, mas devemos pensar de maneira correta, né? O que é pensar de maneira correta quando se fala em prosperidade, professor? É a pessoa que fala que quer prosperar, mas no fundo ela gosta de ser pobre. Fica falando o provérbio de pobre com orgulho, pão de pobre cai com a manteiga para baixo,
pobre só come carne quando morde a língua. E fala que quer prosperar se ele adora ser pobre. Pobre só enche a barriga quando morre afogado. Então, é que pode... Mas pode prosperar sem ter orgulho de ser pobre. Então, o pensamento dele não está condizente com o que ele está sentindo. E se ele quiser prosperar, ele tem que educar a sua mente, falando, eu quero prosperar. Essa ideia de que pobre, só pobre vai para o céu, rico não vai. Então, eu falo nas palestras. Então, imagine um pobre e um rico no hospital. E os dois estão quase deixando o mundo aqui, estão quase já partindo para o mundo espiritual. Aí o rico faz todo o testamento, passa toda a fortuna para o pobre. Os dois morrem no dia seguinte. Quem é que vai para o céu? Então, não tem lógica. Não é verdade? Não é isso. E por esse fato é que o modo correto de pensar que já é próspero, pensar, ter um coração rico em dar, ajudar o próximo. Inclusive, eu ouvi alguns relatos, isso não é lorota, não é coisa para tapeação, nada disso, né? As pessoas que passaram a colaborar para que esse programa continuasse e, de repente, começou a prosperar. Por quê? Porque ela começou a contribuir como mantenedora do programa, começou a prosperar porque começou a fazer mais pessoas felizes. Porque se ninguém colaborar, com certeza não teremos condições de tocar o programa. Não é verdade? Então, há pessoas que reclamam disso e já começam a criticar. Ah, está pedindo dinheiro. Mas o dinheiro que a Seitonê está pedindo é sagrado, é consagrado. Torna-se sagrado porque é para ajudar o próximo. Muitas pessoas que estavam pensando em suicídio, graças a esse programa, mudaram a mente. Aquele caso do senhor de Campinas, a moça lá de Pernambuco. Todas elas são casos que mostram que está ajudando, é para ajudar. O objetivo é esse, né? Não é para bolso de ninguém, para colaborar. Por esse fato que, quando a pessoa tem esse pensamento de ajudar, consequentemente ele é ajudado. Por esse fato que esse pensamento correto significa isso. Bom, para encerrarmos então, professor Miguel, uma dica para quem está em casa agora e está, apesar de já ter ouvido tantas coisas boas, né, para prosperar. Conscientize. A prosperidade é você. A prosperidade não está fora. Está dentro de você e só precisa manifestar. Portanto, aconselho, leia esse livro, A Verdade, volume 2. Muito obrigado. Muito obrigado, professor Miguel. Então, professor, também uma dica para encerrarmos. Compreender que é filho de Deus. Pai nosso que sai no céu é Deus, então nós somos filhos de Deus. Portanto, você não nasceu para ser pobre, não nasceu para sofrer, você nasceu para ser feliz e manifestar o amor de Deus aqui na face da terra. Você merece ser feliz e merece ser próspero. Obrigado. Muito obrigado, professor Heitor Miyazaki, professor Luiz Miguel, muito obrigado. Muito obrigado a todos vocês, você que assiste sempre, nosso muito obrigado. A você, preletor, divulgador da Seitonê, nosso muito, muito obrigado. Procure um de nossos núcleos de reuniões espalhados pelo país e lá entre em contato com os nossos preletores. Assista palestras, busque orientação espiritual para suas dúvidas e problemas, encontre um caminho iluminado. Com sigilo, você vai desabafar e ouvir palavras capazes de mudar os rumos da sua vida. Combinado? Gente, até o nosso próximo programa Aceite Anoyê, o modo feliz de viver em harmonia com a natureza. Muito obrigado e sinta-se assim sempre muito abençoado por Deus. E mesmo que esteja passando por algum problema bem difícil, retire sua mente totalmente da dificuldade e volte-se única e exclusivamente para Deus. Ele tem a solução, com certeza. Então, vamos juntos ao nosso momento de oração. Oração quando você sofrer injúrias. O infinito amor de Deus flui dentro de mim e torna agradável a atmosfera que emana da minha mente. Eu amo todas as pessoas e, por isso, elas me amam. Muito obrigada.